Você foi sozinho ao parque? Fui com o pessoal. Pessoal? É, mãe, pessoal de sempre. Você tá dizendo a verdade? Tô. Eu também, não faz sentido. Você não fica tentando descobrir o que ela pensa? O que você tá sentindo? Eu não sei o que é, mas eu não tô bem, não. O que você comeu no café? Não é isso. Quando eu penso no dia que ele foi roubado, eu fico me lembrando daquele berço vazio do lado da minha cama. Isso não diz tudo sobre ele. Nada disso consegue defini-lo. Havia outras coisas em que ele pensava, eu sei que havia. Não sei dizer quais eram todas elas, mas havia...